passo à frente, quem manda na casa? Eu que mando. Tu resolve tudo na porrada. Se não resolver, eu levo pro trabalho. Como assim? Sou agente funerário. Qual fantasia que ele ia ficar bonito além de Zé do Caixão? Tem algum apelidinho carinhoso ou algum xingamento? Ah, tem uns xingamentos, tipo, minha puta, cachorra, safado. Não, mas... Ficou puta, ficou puta. Acho que não é pra mim, não. Tem algum xingamento, alguma coisa? Não pode nem falar. Como assim? Não gosto de barulho. É olho no olho só. Ah, tu gostaria de ouvir um ai? Não. Eu gosto de fazer, eu gosto de falar. Ah, velho, não fala, não deixa. Ah, ele tá te tirando a voz. É, ele te... Que tóxico. Traria uma amiga pra relação? Não. Merecedor. Não. É, também é difícil botar duas mulheres pra não falar.